Salve, primas! Mais videozão, sim, bora, moleque! Passando aqui pra iniciar mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje, vamos fazer aqui a primeira mini trilha com a CRF dos outros. Não é minha ainda, não fechei negócio ainda, tá? O Henrique tá ali, dando uma volta com ela. O que é que eu acho da primeira assim, andar na moto? Muito massa, mano. Muito louca? É muito gostoso de andar, velho. Forte também, né, mano? Deu pra ver que tu acelerou um pouquinho ali, que ela deu uma rabiadazinha. O que é que tu achou? Massa? Muito top, muito top. Esperando só o Marcelo chegar, que ele foi ver se arrumava outra CRF ali pra gente poder dar uma volta. Aí assim que ele voltar, vamos pegar o capacete, que eu trouxe o capacete, parece que eu tava adivinhando, né? E vamos dar uma volta com ela por aqui pela cidade pra gente, pra gente sentir a moto. Talvez pegue até uma trilha, tá ligado? Então vamos só esperar o Marcelo voltar, né? Pra quem não sabe, o Marcelo é o dono dessa moto aqui e ele quer me vender. Ele quer me vender ela, mas ele não falou o valor e ele disse que tinha uma surpresa pra mim no final. É, a surpresa eu acho que é o valor alto, né? Só pode. Mas enfim, a moto é essa aqui, uma CRF 230, mexida, ela tá no álcool, tá? Então, tipo assim, se ela tá no álcool, ela tá bem zê tudo que dá, né? Tá bem equipada, tá bêbada, né, mano? Ela tá toda equipada, né, mano? Tem várias coisas aqui que ele se colocou, tá, esse guidão. Enfim, os pneus são zero, né, mano? Eu tava vendo na... Eu tava pesquisando no site de compra e venda, a maioria é tudo com pneuzinho já gasto, tá ligado? Se quiser me doar, vou botar na minha moto. É, eu não quero, mano, não quero. Eu te vendo, mano, qualquer milão, tá ligado? Então, já incluo no valor da moto pra eu pagar, né? Fica só a moto sem os pneus. Então, tipo assim, se eu comprar ela, mano, a gente vai equipar, vai modificar, vai botar do meu jeito, tá ligado? Não vou trocar possivelmente a cor vermelha, mas a gente vai, sei lá, deixar do nosso jeito, fechou? Então comenta aqui se vocês querem que eu compre essa moto. Muita gente já me pediu, Lucas, compra uma CRF e tal. Essa aqui é 230, não é das novas 250. Porém, ela tá com um negocinho de 250 porque ela tá mexida, tá mais de 250. Depois eu vou perguntar a ele pra ele saber direitinho quantas cilindradas ela tem pra eu poder passar pra vocês, fechou? Então foi o seguinte, vou buscar agora a câmera no carro, vou buscar a câmera que tá no carro, né, a GoPro. Vamos esperar ele chegar e vamos partir pra um rolê. Você vai ver o primeiro motovlog gravado na CRF. Não é minha ainda, por enquanto, né? Mas comenta aqui se vocês querem que eu compre. Partiu. Eita, caralho, nunca dei não, boy. Não. Ei, boy, como Mirabilândia, boy. Ei. Não sei como é que tá o ângulo pra vocês aí, mano. Mas só macho, fi. Estamos aqui no interior, testando aqui a moto. O outro está ali, ó. Quem tá gravando ali também na cabeça. A gente não vê o mais louco é isso, mano. Que a gente não vê preparado pra isso, tá ligado? Nossa senhora, velho! O bagulho é muito forte, mano! É muito forte, viado! Oxi! Mano, de segunda pra estar de primeira, velho! É muito forte, rapaziada! Marcelo doido do carro! Marcelo é doido, mano! Comenta aí, rapaziada, o que vocês acharam, tá? Primeira volta que eu dou assim na moto. Sinceridade. Terceira, rapaziada. Quer ver? Tava em terceira, mano. O bagulho subiu, velho. Se ligar aqui, vamos lá, que os caras também aqui é loucaça, hein? Aí eu não sei, tipo assim, rapaziada, se vai precisar fazer revisão e tal. Depois eu vou conversar com ele, se a gente fechar negócio, né? Mas sério, mano, eu gostei. Sério, até andar da moto, já gostei. Ó! Tô com medo de puxar. E ela vindo de vez, eu sem costume não frear, entendeu? Deixa eu ver como tá a Marcela ali. Vou esperar o menino lá atrás, mas a Marcela tá na frente. Olha lá, ó. Bicho louco do cara. Freio também tem, viu? Freio também tem, viu? Marcelo é louco, Marcelo é RL, ó. É aqui? Tá, quando eu consigo alcançar o cara, parou. Opa aí, ó. Fazer a volta aqui, os caras é louco, mano, ó. É muito forte, mano. Muito, muito. De terceira, se puxar, ela vem. Se puxar, até porque eu não tenho costume, mano, com esse tipo de moto assim, tá ligado? Aí eu tô me acostumando ainda. Mas tipo, de terceira, ela vem, mano. Fácil, vem fácil. Uma baixa e serra não é de final, não. A verdade é mais mesmo, a
Era, mano. Caiu, mano. Levantou? Levantou. Tá bem, tá bem, tá bem. Passou, mano. Passou, acho que passou o freio. Oi? E aí, suave? Tranquilo, mano? Tudo bom? Eu assisto todo dia. Mas, qual é teu nome? Oi? Teu nome? É Pedro. Pedro, tamo junto. Pedro, valeu, hein? Tá gravando aqui, ó, passando no canal lá. É nóis. E aí, suave? Quer tirar foto? Vamos. Eita, caralho. Foi cortando a embreagem ele. E aí? Meu caralho. Agora, ó, matando, matando. Isso é loucaço, mano. Tem que pegar a manha do freio aqui pra não puxar com ela e virar, tá ligado? O freio dela tá lá embaixo, sem costume. Foi a embreagem muito em cima e o freio muito embaixo. A embreagem já arrumei, vou arrumar o freio agora. Segura aqui. Que tá com a câmera na cabeça dele ali, que eu acordei e volta pra gravar. Se ele gravar, eu acrescento aqui no vídeo pra vocês. Mano do céu, tem ver que a gente sai com a bolsa cheia de roupa e tal, caso precise. Pô, a gente trouxe câmera, trouxe capacete, que é esse que eu tô aqui, mas não trouxe roupa, mano. Veste de roupa, eu queria que se lascasse. E sapato também. Mas não trouxe nada, mano. Que massa, rapaziada. Mano, não sei como é que tá aí, velho. Tá chovendo, mano. Eu tô ensopado aqui, já tô molhado. Caramba, vou esperar Henrique. Deixa eu limpar aqui o olho de vocês. Aqui não tô quase nada, mas enfim. Primeira vez que eu vim pro lado de cá também assim. Nunca peguei essa estrada de barro, não. Já fui até a cidade de Vicente, né? Pra cá, não. Bom, a moto tá testada, sinceramente assim tá muito boa. Sinceramente eu gostei da moto. Meu freio, o freio tá freando legal. Dianteiro também, eu percebi que tá muito bom. O freio dianteiro tá até em cima, tá perfeito. A andada da moto tá gostosa. Não sei se precisa fazer só uma mini revisãozinha nela e tal. Ver que tá precisando assim de troca de urgência, né? E só isso mesmo. Tá com escape, não precisando de colocar o escape. Eu não sei, mano, qual é o escape original da CRF. Acho que não tem escape original, não. Tem uma série de passagem no voado. Henrique, mano. Ó, eu vou botar a primeira aqui, deixa eu ver. Ó, mano, eu tô mandando em quinta ou sexta, sei lá. Porque a CRF tem 6 marchas, vocês sabem, né, mano? A CRF tem 6 marchas, pra quem não sabe, fica sabendo de agora. O freio da moto tá lá embaixo, mano. Eu tô agoniado, velho. Quer dar uma chamadinha no grau? Mas tô com medo de dar não voltar. Bora, Henrique, bora, Henrique, bora, Henrique. Tô ficando muito pra trás. Deixa eu limpar aqui a lente de novo, mano. Chovendo é isso. Limpa a lente, tira a lente. Nem foto tá molhando porque tem um cabozinho aqui que se molhar, a gente perde, tá ligado? Oi? Caraca, mano. Lá em cima, ó. Louco, velho, louco. Deixa eu limpar aqui. Vai. Mano. Vai, vai, tá aqui já. Tamo todo molhado já. Marcelo tá molhado, eu tô molhado. Ó, descida, mano. Pra quem tem costume de descer aqui, desce até rápido, velho. Essa porra em marcha. Mas e aí, o que, é que vocês acharam? Tá bem rico também, né? De sandália, de bermuda. Aquele jeitão, rapaziada. Tô só apreciando aqui a moto, né? Vendo as curvas, me acostumando com as curvas. Tá, tá. Não posso
perdi a chave do carro também. Tá aqui. Caraca, mano, o cara já trouxe ali pro meio da lama. Minha primeira vez na CRF, hein? Tá dando o que falar já. Apesar que, tipo, como não choveu muito por aqui, eu acho, vai estar muito suave. O bagulho sobe tudo, velho. Tá maluco. Henrique. Escura, Henrique. Deixa eu limpar o olho de vocês, mano. Não sei se tá manchado, eu tenho que estar limpando direto pra não acontecer de manchar, entendeu? Bora? Ele quase meteu o barro na cara. Ele... acho que ele quase caiu. Ele quis dizer que quase caiu. Então, como eu falei, rapaziada, é minha primeira vez na moto, tá? Tô tentando sentir a moto aqui e tal, pra não também cair, mano. De sandália, de bermuda, cair. Não é meu objetivo hoje, não. Mano, eu tô terceiro aqui. E a moto tá subindo tranquilão, velho. Deu aquela puladinha ali de boa. Parece que é lá em cima o objetivo, mano. Subir isso aqui tudinho, ó. Eu tô me perdendo também, sabe em quê? Com a marcha dela. Com a marcha dela. Caraca, até a câmera baixou com o pulo que eu dei, velho. Caraca, deixa eu apertar mais. Ô, pulo alto. Pulou alto ali. Mano, mas é muito massa, né, velho? Bagulho bem levezinho. Mano, já era. Já era. É outra pegada, tá ligado? Eu tô com medo de perder a chave do carro. Meu celular que tá aqui, ó, mole, quase caindo. Eu tenho que aprender mais, ó. E tô de sandália, camiseta, bermuda. Mas tô pegando a mão, hein, mano. Ó. Já dá a prova da moto, rapaziada. Sinceramente, vou pensar direitinho assim, referente ao valor, né, mano? Ele não quer me falar o valor. E ele disse que tem uma surpresa, é o cara da surpresa. Deixa eu saber, mano, o que aqui tem a moto, né? Pra eu poder fechar. Pra ele saber tudo direitinho, né? Revisão, acho que é toda motor. O motor é mexido. Talvez não precise nem mexer. Ou, mas se quiser, né, aumentar a sanidade, a gente mexe também. Bora. Tem buzina? Puxa, mano, isso aqui é um botão que faz a moto cortar. Lombra pro caramba. Vou desligar, né, sei lá. Barro vermelho, ó. Esse aqui, barro vermelho, pra subir com moto normal, sem pneu de cravo, é difícil, mano. Tanto subir quanto descer também, né? Ihu, aí, pulou. É muito fácil, assim, assim, a moto proporciona um bagulho diferente, né? Que a gente não tá acostumado. Que é força, pneu, altura, tudo. Ó, o Henrique caiu na rieira ali, nem sofreu, mano. Vai, Henrique! Caraca, que massa, velho. Muito louco, velho, muito louco. Tá chegando já? Pra quem conhece, mano, tá ligado, né, mano? É ali em cima. Liga aí, mano. É ali em cima, velho. Oi. Aí, voo livre. Vai ficar no piso, vai lá. Vai, voo livre? É, aí lá, nós vamos agora. Pô. Ah, então. Mas precisa voar livre, não, né? É? Arrampar, é? Deixa eu limpar aqui, rapaziada, a câmera pra vocês. Top, mano. Ô, oh, me diz uma coisa. Qual é o valor? Ah, miserável, vai. Ele quer fazer me apaixonar primeiro, mano. Esse bicho é loucaço. Esse barro vermelho aqui, qualquer moto sobe, não. É... ele quer me fazer me apaixonar primeiro pela moto. Pra depois falar o valor, né? Depois que eu me apaixonar, qualquer valor que ele falar, eu pago, né, mano? Depois que eu se apaixonar, qualquer valor que ele falar, eu vou ter que pagar, né? A moto já vai estar comigo, bicho esperto. Olha que lugar massa, mano. Se eu soubesse que eu vim pra cá, eu trazia o drone pra gente dar uma subida aqui.
pra mostrar mais de cima o local pra vocês. Cadê Henrique? Cadê Henrique? Aí tem um bagulho de voo livre que ele falou que os caras meio que rampa, tá ligado? Sobe e cai. Tá vendo, Henrique? Mas é tudo questão de costume, né, mano? Isso aqui pra ir brincar na casa da minha mãe também deve ser massa, mano. Uma motinha dessa aqui, levar pra lá pra poder dar uma brincadeirinha por lá. Tem um localzinho legal também. É uma moto que tipo vai pra qualquer lugar, né, mano? Só não pode estar andando em pista, porque se a polícia pegar, né, não pode. Olha a subidinha que tem aqui agora. Foi que não choveu muito. O telefone vai cair, velho. Tô sentindo o telefone caindo. Vou bater, eu sempre levo uma pochete, uma coisa assim, tá ligado? É muito massa! A gente tá acompanhando o quadro. Olha o pulo, mano. Muito bom, mano. Sinceramente, aprovou na andada, aprovou no design. Eu só mudaria algumas coisas que eu não posso falar agora, porque senão, se eu comprar ela, os projetos não vai... Vocês já vão saber o que é que eu penso em fazer, entendeu? Se eu vou abrir motor, se eu não vou, se eu vou mudar algum design e tal. Mano, nós tá de terceiro ou quarto aqui, rapaziada. As pedras se lascando. Bora! Ih, pro cara pegar a base. Diga você, irmão, se eu fechar com ele e eu pegar a base dessa moto, já era, mano. Acabou, se preparem, viu? Se eu fechar com ele e eu pegar a base dessa moto, que eu tô pegando aqui já, tá ligado? Vou mentindo, no começo o cara fica meio assim, meio com medo, né? Principalmente a de sandália, de bermuda e camiseta. Tá pulo do caraca, mano, o vídeo loucado, velho. Quero pegar uma cena dessa, vou pegar a capa do vídeo, ele pulando assim. É, viu, cara, vai gravando pensando na capa do vídeo. Caraca, olha a neblina ali, velho. Tô sim, meu telefone cai. Ó o pulo. Mano, que bagulho massa, velho. Massa é pra descer também isso aqui, né? Ah, precisa que é de boa. Vamos descer. Ah, a chuva apertou agora. Ele tá jogando o pé do mundo com o telado. Chuva apertou agora. Verdade. Bicho da bomba. Rapaziada, é o seguinte, tomei algum lugar do Brasil. Deixa eu limpar a tela aqui. A moto tá aqui embaixo, mostra aí, mostra aí. Mostra aí a moto. Peraí. Moto, quadro. Quadro, moto, eu tá ali. Opa! Os caras falaram que seria um rolezinho de boa, tá ligado? Até aqui. Só pra testar. Começou a chover, estão na neblina aqui em cima. Eita, que frio! Só pra isso. Deus tá aqui pertinho, Deus. E o que acontece? Estamos aqui lascado, molhado, veio de gorro, como vocês viram aí. A câmera está aqui, não pode nem molhar porque está com o microfone. E está tremendo mais que tudo aí. E, mano, vamos voltar. Só por causa disso eu não vou comprar a moto mais, não? Aí ele vai dizer, problema teu, eu quero. Então é isso, rapaziada. Vamos voltar agora.